O que você tem feito em família para ir além da rotina? O agora é irrepetível e precisamos desfrutar de cada detalhe antes que o tempo torne isso apenas uma lembrança. Que tal visitar museus ou espaços de arte? E ter o dia do esporte em família, onde todos possam se exercitar com diversão? Para quem gosta mais de estar em casa, criem a Noite dos Jogos ou o Momento da Criatividade, onde cada um produz aquilo que é melhor. E ao final, comemorem com um lanche ou jantar especial. O importante é estar presente, sem distrações, aproveitando a companhia de quem amamos. A verdadeira qualidade da vida está nesses pequenos detalhes, nas risadas compartilhadas e nas memórias que criamos agora. Aproveite o presente, porque é nele que a vida acontece. Sal Abona!